Olá para você que assiste o canal do programa Marizos e para você que acabou de entrar. Esse canal foi feito para quem quer salvar o casamento e ser feliz para sempre. Se você não quer salvar o casamento, fica aí relutante, sai daqui. Porque eu só posso agradecer os comentários que eu tenho recebido. Muito obrigada pelo carinho de vocês. Fico tão contente de saber que eu estou ajudando, que eu estou entrando na casinha de vocês e que ali a gente está encontrando novamente a paz, aquela luz no fim do túnel que a gente tanto precisa, né? É isso aí. Se você tem vontade de salvar o seu casamento, não perca os conselhos aqui do canal. Toda semana tem 3 vídeos novos aqui com conselhos que vão fazer a diferença na sua vida. Nesse vídeo eu vou falar sobre insegurança no casamento, traição. Eu tenho aqui um comentário de uma das seguidoras do programa Maridos e ela diz o seguinte: Boa noite, Cris. Estou com um problema muito sério. Meu marido tem uma amante, ela sabe que ele é casado e não tá nem aí. O que eu faço? Não quero dividir meu marido com ninguém. Se ela quer, problema dela. Me responde uma coisa: isso que ela sente é amor? Pessoa que ama a outra divide com alguém? Essa pergunta que você fez é muito interessante. Parabéns para você, você está conseguindo raciocinar, né? Difícil, né, nessa hora a gente ter equilíbrio para fazer isso, digerir, né, refletir sobre o problema. Pois é, se você está passando por um momento parecido também, então vamos lá. Existe um problema e a gente precisa resolver, né? Então não adianta se apavorar. Se apavorar só vai piorar a situação. Vamos aprender a equilibrar. Então para de ouvir os outros, ouça os meus conselhos, porque eu te ajudo. Então faça exatamente o que eu estou falando para você fazer. Quando aquela dúvida surgir, você pensa o seguinte: ei, o que que a Cris falaria para eu fazer? Estou aqui com a Cris, vamos lá, vou fazer. E vai dar certo, tá? Então é isso, olha, respondendo a sua pergunta, quem ama consegue viver assim, né? Consegue dividir com outra pessoa? Olha, gente, essa mulher é muito esperta, né? Essa rival, essa intrusa na sua vida, ou esse intruso, se você é homem e está assistindo esse vídeo. Porque nesse momento, eles fazem de conta que dividem. Porque ninguém quer dividir amor com ninguém. De verdade, essa pessoa quer tirar o seu marido de você, quer roubar o seu lugar. E você não pode permitir. Então, quando você entra no caos e começa a se apavorar, há um risco mesmo, é a armadilha de perder o seu marido ou a sua mulher para essa pessoa. Então, vamos manter o equilíbrio e pensar o seguinte: por que será que o meu marido ou a minha mulher se interessa, né, sente vontade de ficar do lado de lá? O que é que será que essa pessoa está promovendo, né, para ele ficar com vontade ou para ela ficar com vontade de estar ao lado dele ou dela? Será que a minha companhia tem sido agradável? Será que eu deixei de ser aquela pessoa que eu era, né? Nas terapias matrimoniais, eu digo sempre o seguinte: gente, vamos resgatar o nosso verdadeiro eu, a nossa essência, né? Lá atrás, todo mundo fala: nossa, no namoro era gostoso, a gente ficava bem, havia mais carinho, falávamos sobre o amor, nos declarávamos um para o outro, e agora não, né? Os filhos vieram, ou então os problemas vieram. Então vocês se deixaram contaminar por isso. E principalmente você que está assistindo aqui o canal, né? Você sabe que essas coisas aconteceram, então vamos resgatar isso. Você precisa, antes de mais nada, aprender a ser o amigo ou amiga colorida do seu companheiro, da sua companheira. Tá? Ai, amigo colorido, que eles não gostam desse negócio. Não, pai, a gente entenda uma coisa. A gente precisa ser amigo colorido pro resto da vida até velhinho. Esses casais que vivem 50, 60 anos juntos, pode prestar atenção, que vivem bem, eles são muito amigos, companheiros, eles riem juntos, eles brincam juntos. Você deixou de ser essa companhia. Então, quando vocês namoravam, vocês eram. Quando vocês casaram, naquele comecinho, também eram. Aí depois os compromissos vieram e deixaram de assumir esses papéis. Por que pararam de fazer isso? Ei, os problemas são problemas. As prioridades, as outras prioridades, casa, trabalho, tá? Ok, então ali, você vai cumprir esse papel. Lá você entra, né, nesse cenário, nesses cenários, e assume lá um personagem de profissional, assume ali um personagem de dona de casa, ou, e por aí vai, né? São cenários da vida da gente, esportista, e por aí vai.
dentro de casa, ali no relacionamento, quando o marido, quando a mulher chega, a gente precisa interpretar também, né? Esse amigo colorido, essa amiga colorida, esse amante, trazer de volta isso. Então eu preciso, de verdade, fazer o que o outro está fazendo, né? Ele está fazendo o meu papel, ela está fazendo o meu papel, e não é dele ou dela. Eu não vou deixar essa pessoa tirar isso que me compete. E eu sei fazer melhor do que ninguém, porque eu conheço muito bem meu companheiro, ou a minha companheira. Então, eu vou lembrar disso, eu vou voltar a fazer o papel de melhor amigo, de melhor amante, e vou deixar as mágoas de lado, vou virar a página e vou recomeçar muito melhor. Então assista aqui os vídeos do canal, tem muitos conselhos para você aprender, praticar, ter mais habilidade para fazer isso e com certeza fazer com que o seu marido ou a sua esposa tenha vontade de abandonar essa situação e defender o lar de vocês. Então não desista, persista, que vai dar tudo certo. Se você gostou desse vídeo, curta, compartilhe com seus amigos, sabe por quê? Porque tem tanta gente querendo deixar de estar casado, né? Separar, porque fica ouvindo os outros falarem, enfim. Não, aqui a gente defende o casamento. Então me ajuda a compartilhar, porque a gente vai fazer muito bem para muita gente também.